ZYA250. TV em Tempo. Canal 10. Emissora do Grupo Ramon Neves de Comunicação. Polícia prende o segundo suspeito de envolvimento na morte da técnica de enfermagem, assassinada no Tarumã. Passam bem as três vítimas do acidente de trânsito que aconteceu na Avenida Torquato Tapajós. TRE libera Amazonino e Braga para concorrerem às eleições e adia julgamento de Abdala Frache. Depois de mais de 1.800 assaltos, reunião discute segurança nos coletivos da capital. Estudo coloca Amazonas na lista dos 10 piores estados do país para as mulheres viverem por causa da violência. E ainda na série sobre os influenciadores digitais, vamos ver que muita gente hoje ganha a vida comendo e dando dicas valiosas. O Jornal em Tempo já está no ar. Boa noite. Estará preso mais um envolvido no assassinato da técnica de enfermagem Corina Machado, de 50 anos, encontrada estrangulada no Tarumã em maio deste ano. René Fonseca Miranda foi preso no centro de Manaus, onde trabalhava como vendedor. Ele trabalhava como freelancer, como bate-palma, como falam, né? Em uma das galerias do centro. Nós recebemos denúncia pelos números que nós passamos, né? Inclusive as pessoas estavam estranhando a atitude dele, toda vez que passava uma viatura da polícia, ele se escondia, né, nas galerias. Infelizmente conseguimos efetuar a prisão. Renner é apontado pela Polícia Civil como um dos autores do assassinato da técnica em enfermagem Corina Maria Machado, encontrada seminua e com sinais de tortura em um matagal na Vivenda Verde, no Tarumã, no fim de maio. A vítima foi sequestrada no dia do crime de dentro da casa dela, no Santa Etelvina, zona norte de Manaus. De acordo com a Polícia Civil, Renner e mais dois comparsas que estão foragidos receberam R$ 800 para torturar Corina para que ela dissesse onde estava o filho dela. Como a técnica em enfermagem preferiu o silêncio ao invés de entregar o filho, acabou pagando com a própria vida. Quem pagou o dinheiro foi o primo de Renner, Lessandro Leal de Lima, preso uma semana depois do crime. Ele é apontado pela polícia como o mandante do sequestro. Lessandro tinha uma rixa com o filho da técnica em enfermagem, um jovem de 19 anos que seria usuário de drogas da área do Santa Etelvina. A intenção, ele disse que não era matar, era somente torturá-la para ela indicar a localização do filho dela, que era o Piteco, né? Apesar de todas as agressões e torturas sofridas, a dona Corina, como uma mãe, ela não entregou seu filho e acabou morrendo em decorrência disso. Renner foi indiciado pelo crime de homicídio qualificado e encaminhado a um presídio da capital. Passam bem as três pessoas que ficaram feridas ontem em um acidente de trânsito na Avenida Torquato Tapajós, na zona norte de Manaus. O acidente foi por volta das 9 da noite. Um carro capotou e atingiu outros dois veículos estacionados na Torquato Tapajós. De acordo com testemunhas, um carro vinha em alta velocidade aqui pela Torquato Tapajós. Foi quando ele atingiu um primeiro, logo em seguida um outro que estava sendo atendido pela banca de frutas. Em seguida ele entrou no local, destruindo equipamentos aqui da banca. A proprietária desta banca de frutas foi uma das vítimas do acidente. Ela sofreu ferimentos leves no braço e na perna, mas segundo a filha da comerciante, poderia ter sido bem pior. Eu só deu tempo de eu correr e pegar, puxar minha mãe, que ela parou, ficou estatalada e eu arrastei ela. A sorte do carro que estava ali parado na placa, que amorteceu mais a batida, e do cliente que estava aqui também, que se não fosse esse carro vermelho e o cliente, nós tínhamos morrido. Elaine disse ainda que o prejuízo pode passar dos 10 mil reais. De acordo com os funcionários do local, o motorista do carro que causou a colisão estava alcoolizado. Outras duas pessoas ficaram feridas e foram atendidas por uma equipe do SAMU e passam bem. Quem trabalha por aqui teme por novos acidentes. Aqui trabalha só com medo, porque é muito perigoso. Olha, se você vê aqui, como é que os carros fazem? E a noite é muito mais perigoso do que o dia, porque o pessoal bebe muito e já vem daí dos balneários. Aí ele já não vem mais com normal, né? A seguir, estudo coloca o Amazonas entre os 10 piores estados do país para as mulheres viverem por causa da violência. A gente volta já.